Beleza, tamo aí, sabadão. Vamos lá na casa da mamãe dar um rolezinho. Vambora aí. Temprinha 2.0, 16 válvulas. A gente fez um trabalhinho aí, substituição do cabeçote. Instalamos uma injeção Fueltech FT400. Instalamos uma sonda nano, embreagem de cerâmica para até 600 cavalos. Um diferencial reforçado aí para poder aguentar, né? E estamos trabalhando hoje com 1,2 kg de pressão. O carrinho tá bem legal, tá bem acertadinho, tá bem fortinho. Ainda não finalizamos, ainda falta ligar o conta-giro, trocar o sensor do velocímetro e pintar o carro. E aí terminou. Projetinho aí que a gente já tá trabalhando nele já tem uns 3 anos. Mas hoje eu posso dizer que a mecânica tá bem acertada, o carrinho tá legal. Se quiser fazer uma viagem com ele agora, o carro aguenta tranco. E é isso aí, galera.
muito empenho, muito trabalho. O negócio é não desanimar. Chegou uma hora que eu achei que também seria impossível. Tava difícil, tava complicado. Mas isso aí, foque sempre.